Você tem que saber que barbeiro precisa ter secador. Barbeiro hoje, que não sabe cortar cabelo usando secador, ele tá totalmente atrasado. Eu vi um secador aqui top, mano, baratinho e muito bom. Você me siga lá no Instagram, quem tá mais próximo aí, mais junto, te espero lá. Fechou? Manda um salve no direct. Eu achei essa aqui, mano, ó. É da Force Barber, tá ligado? Não sei se você já viu. É de parceria com a MK, da mesma empresa. É uma marca assim, boa, de barbeiro, mano, confiante, tá ligado? Então, igual eu falei, não sou patrocinado aqui, entendeu? Só que se é bom, eu falo, mano, tá ligado? Eu gostei muito desse secador, já ponto positivo, falo pra você. Vou falar as informações que tem aqui. O cabo dele, mano, é 2,5 metros. Então é um cabo muito grande. É ruim você comprar um secador do cabo pequeno, pra você secar cabelo, fica muito ruim. Então, às vezes você tá começando, eu quero te indicar aqui, se você quer comprar um secador, tá? Comprar, pode procurar esse, mano. Procura esse que vale a pena. Ele é 1900 watts. Isso que é muito interessante nele. Às vezes você compra um secador de 2300 watts. Às vezes não é tão forte quanto esse secador. A gente já vai testar já na prática pra você ver, mano, a força dele e a autonomia que você pode ter com ele. Mas por que que esse secador é tão forte, né? Porque ele é 220, mano. Secador. Não compre o secador 110, mano. Não compre. Não compre secador 110. As informações aqui é o seguinte. Tá dizendo que aqui em cima dele tem um motor profissional AC. Então o motor dele é um motor diferenciado, com certeza é isso que traz a força para ele, mas é um motor diferenciado o secador tem, tá ligado? O bico direcionador de ar na cor do secador, que é preto, o botão de ar frio, tá ligado? Esse botãozinho aqui, ó, tá vendo? É que aqui tem o de velocidade e temperatura, e tem um sempre aqui em cima, tá ligado? Esse aqui é para que se você estiver usando ali e você quiser mudar pro frio, você aperta ele, tá ligado? Ele vai sair frio. Vai meio que você dá um choque térmico no cabelo. Aqui tem o negocinho pra pendurar, tá falando, né? Isso aqui, ó. Isso aqui é pra você conseguir pendurar o seu secador, tá ligado? Agora eu vou te mostrar aqui, mano, a estética desse secador. Ele é pequenininho. O negócio que eu acho da hora é que ele é pequeno. Eu gosto de secador pequenininho, mano. Top, tá ligado, mano? Ponto muito positivo pra esse secador, muito de verdade mesmo. Mano, eu tenho certeza que você já pagou caro em maquininha, que é barato. Mas por quê? Porque você não tem conhecimento. Ainda bem que você assistiu esse vídeo aqui, que agora eu vou passar o conhecimento pra você da melhor fonte do Brasil, Mundo das Máquinas. Primeiro link na descrição, é só clicar e já vai pra página. Escolhe lá seu kit, já lança no finalzão do ano pra você estar preparado. E entrega online, na onde você, todo o Brasil, filho, esquece. Duas velocidades, ó. A mais fraquinha e a mais forte, tá ligado? O secador tem que ser 220, mano. Se não for, não presta. Dá pra usar, mas 220, mano, é top. Aí aqui, um pouco quente e um pouco mais quente, entendeu? Se você secar um cabelo, você vai secar sempre no mais forte, no mais quente. O bico dele poderia ser um pouquinho mais fino, mano. É um pouquinho grosso ainda. Mas vai secar bem. O secador forte, ó, ele faz o trabalho bem mais rápido, mano. Que ele se ia demorar pra fazer, ele faz bem mais rápido.
Então, ó, um trabalho que você ia demorar aí, ó, com o secador, ó, seco. Tá super seco, mas vai agilizar bastante o seu trampo, mano. Vai agilizar, ele é muito forte mesmo. Muito forte, mano. E muito barato, mano, pelo preço. Adivinha quanto? 170. Gostou do secador? Se você quiser comprar, mano, olha só o primeiro link aqui na descrição. É só acessar e adquira o seu. Adquire. Muito bom o secador. Tamo junto, fechou? Não vai embora antes de você se inscrever no canal. Mano, você recebeu o conteúdo aí de graça. O mínimo que você pode fazer é se inscrever, deixar o like e deixa um comentário de uma opinião que você fala, ah, você podia gravar tal coisa. Grava pra nós e eu vou gravar pra você, fechou? Então, tamo junto, é nóis.